todos, meus queridos e minhas queridas do signo de Capricórnio, e vou fazer a vossa cruz terapêutica. Esta leitura, como o nome já assim o indica, tem muito mais a ver com uma terapia, algo que a gente às vezes precisa de trabalhar, reconhecer dentro de nós. Há coisas realmente que estão dentro de nós e que trazem um bloqueio significativo ao nosso momento presente, aos nossos objetivos e no nosso futuro. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês ou em tudo com vocês, retirem da mensagem aquilo que vocês conseguirem enquadrar, tudo o resto soltem ao universo. Às pessoas que procuram consulta privada, já sabem que abaixo do vídeo vocês encontrarão o e-mail e o Instagram do Spotlight Tarot e através destes dois contactos vocês entram em contacto direto comigo. Quero também pedir um grande favor a todos vocês de coração, sigam também através do TikTok, eu lancei recentemente o canal do TikTok e ficaria muito feliz também se vocês me ajudassem a divulgar o canal. É o mesmo nome, é Spotlight Tarot, e vocês encontrarão a identificação do símbolo do logo que eu fiz recentemente também para o canal. Quero também vos relembrar o sorteio que está a decorrer até ao dia 20. Ainda há tempo, todos vocês podem participar. Devem fazer a vossa participação no vídeo onde tem a imagem que diz sorteio. É nesse vídeo que vocês devem fazer a vossa participação. Deixar comentário, like e partilha do vídeo, porque serão os três critérios que eu irei utilizar no motor de busca para encontrar o vencedor ou vencedora do mapa cabalístico. O prémio é um mapa cabalístico. Quero também agradecer do fundo do meu coração todo o vosso apoio no canal de YouTube. Gratidão. Sem a vossa ajuda, sem a vossa interação, sem os vossos likes, sem os vossos comentários, as vossas subscrições, é quase que impossível o canal crescer e manter-se. Por isso, gratidão gera gratidão, porque a gente quando faz algo em benefício do outro, acreditem que mais tarde ou mais cedo este benefício retorna até nós. Vamos ver então o que a espiritualidade vos quer comunicar. Eu vou utilizar estes três decks de tarot e vamos ver aquilo que vocês podem ter que trabalhar ou desbloquear no vosso momento atual. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor, da verdade, da justiça divina, eu vos invoco em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Em nome do Sagrado Coração de Jesus, mostrei por favor a mensagem para Capricórnio na cruz terapêutica, por favor. Capricórnio, invoco todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos para que toquem no meu coração, na minha intuição, e eu seja apenas o veículo e o canal de comunicação e nada mais do que isso. Em meu nome e em nome de todos nós, gratidão. Estas duas são as vossas energias no momento atual. A vossa âncora tem a ver com a questão profunda, algo profundo que pode trazer estabilidade ou não, a âncora. A vossa necessidade interna, aquilo que vocês necessitam interiormente. A vossa infância, porque muitas das vezes nós trazemos atitudes, limitações ou formas de pensar da nossa infância e arrastamos no nosso caminho e na nossa jornada durante, às vezes, toda uma vida. O método tem a ver com a forma, a atitude ou a ação que vocês podem ter que tomar ou estão a tomar, nós já vamos também ver, o vosso caminho de crescimento, o vosso entendimento, os relacionamentos, o resultado interno e o resultado externo. E vamos ver então o que é respeito aos árvores quer trazer como informação terapêutica de cura. Terapia é sempre uma forma de cura, de entendimento, de compreensão, de libertação, de desbloqueio na nossa vida. Eu vou preparar os segundos decks, que serão ou com a composição, o complemento ou o reforço da mensagem, da energia principal
gratidão. Vamos então dar início à vossa clarificação. O vosso momento atual, o que é que se passa então na vossa energia? Vocês têm a carta da dualidade sombra e o espelho. Gente, aqui pode-me falar de muita autocrítica. Vocês podem estar a autocriticarem-se bastante, ok? Porque a dualidade e o espelho é realmente a gente ver o reflexo de nós próprios ou o nosso reflexo ser de acordo às vezes com a situação ou com as pessoas que estão envolvidas na situação. Por isso é que eu digo que esta carta da dualidade e do espelho pode haver muita autocrítica, seja a autocrítica vossa, como vocês se fazerem uma autocrítica crítica a vocês por intermédio de outros. Porque a carta do espelho é uma carta de reflexo, é aquilo que nós vemos, ou aquilo que nós ouvimos, ou aquilo que nos dizem, ou aquilo que nós temos percepção sobre nós próprios, ok? Há muita dualidade, aqui é quase como se houvesse uma certa negatividade, porque o lado sombra é a negatividade. Por isso é que eu digo que há aqui realmente, vocês fazem um reflexo negativo sobre vocês de uma forma própria, ou isto tem a ver com pessoas ou situações que durante algum tempo, ou se calhar durante um período de jornada da vossa vida, vos fizeram acreditar nesse lado sombra, nesse lado mais negativo. Olha, a esquizofrenia, isto tem a ver com a vossa mente, gente. E a esquizofrenia é exatamente a dualidade e a sombra. Ok? Há algo que no vosso momento presente vos está a fazer ter uma falsa imagem, e eu sinto que é uma falsa imagem de vocês mesmos, ou de vocês mesmas. E isso faz com que vocês tenham dificuldade de ver oportunidades. Porque se a gente vibra realmente no negativo, na tal dualidade, na tal crítica ou no tal julgamento duro, ou da reflexão, do reflexo que os outros fazem, com que a gente obtenha sobre nós, vocês têm realmente muita dificuldade em se manterem positivos ou positivas e em ver novas possibilidades de uma forma negativa ou de agarrarem até estas novas oportunidades. Vocês têm o 7 de ouros invertido. O que me fala realmente do desapontamento, a impaciência, o sentimento de falta de crescimento na vossa vida, seja a nível material, seja a nível emocional, seja a nível profissional. E eu digo realmente que há aqui uma autorreflexão muito negativa sobre vocês mesmos. Mostra-me que é o espelho e as possibilidades. Vocês têm que sair deste reflexo, já? Yeah. Vocês têm que sair deste reflexo negativo. Porque vocês têm realmente a oportunidade e a possibilidade, gente, de trazer realmente a praticidade, o crescimento, a maturidade, a estabilidade e o nutrirem-se. Esta carta é como se fosse um nutrirem-se, voltarem a nutrirem-se, voltarem a amarem-se, voltarem a cuidar de vocês, a verem o vosso reflexo como algo positivo. Vocês têm a bem começar a olhar para o espelho e dizer: eu sou belo, eu sou amado, eu mereço, eu me amo, eu me auto-perdoo. Eu sou próspero, eu sou próspera. Vocês têm que começar a olhar ao espelho não com uma,
com uma forma negativa daquilo que vocês veem no espelho, mas tentar realmente invocar no espelho, porque o espelho é um portal de invocação, gente. A gente quando invoca, quando se olha ao espelho, a gente abre um portal de invocação. E quando a gente se olha ao espelho e não gosta do reflexo que vê no espelho, seja nosso, seja de outras coisas, a gente automaticamente manifesta aquela situação. Isto é verdade, vocês podem procurar no Google. Mas se vocês começarem, escrevam um papel, colem no espelho e quando vier o pensamento negativo, quando vocês não gostarem do reflexo que estão a ver no espelho, olhem as frases positivas. Eu me amo, eu sou próspero, eu sou amado, eu sou belo, eu sou uma pessoa de sucesso, o que vocês quiserem. Aquilo que vos estiver na alma e que vocês devem trazer como positivo. Aqui fala-me nutrirem-se. Vocês têm que começar a nutrirem-se. A vocês próprios. A vocês próprias. Saírem deste reflexo negativo, desta dualidade negativa sobre vocês mesmos. A âncora. A base, o tema, a questão. Olha, eu não digo. Amor próprio, gente, eu não tinha virado esta carta. Amor próprio, cuidar de vocês, Rainha de Ouros. Vocês têm que começar a olhar para vocês com amor, olhar para vocês com respeito, olhar para vocês com valorização, com pensamentos positivos, independentemente do que os outros possam ter dito, possam ter feito, possam fazer, possam vir a dizer, vocês têm que reconhecer em vocês mesmos ou em vocês mesmas o vosso valor. Confiar no vosso valor. Gente, a vossa mensagem está muito virada para vocês próprias, a nível de autoestima, de reconhecimento próprio. São muitas. Que é o amor próprio, por favor. Porque isto é a base. A âncora é a base, é aquilo que traz a estabilidade, a âncora estabiliza, certo? Vocês têm o 8 de bastos invertido, o que fala realmente, trazendo um movimento mais lento, este amor próprio não é uma coisa que vocês vão conquistar de uma forma rápida, não. Por isso é que vocês devem confiar, dar o salto de fé, confiar. Trazer realmente os primeiros passos, um movimento lento em relação à conquista deste amor próprio, a entrar realmente em ação, sair deste atraso, começar a entrar numa ação e ter paciência, ter um pouco de paciência com vocês próprios. É como se vocês tivessem dualidade, eu sinto esta dualidade realmente muito mais com vocês próprios do que com os outros. Por isso é que eu ainda agora falei e frisei ali no... Coloquem no vosso espelho um papel. Colem com frases positivas em relação a vocês próprios. Em relação a vocês próprios. Para voltarem a ganhar o amor próprio, a autoestima e o autorrespeito. E a autoconfiança. A nível da vossa interior, a necessidade interna, o desapego, vocês têm que soltar. A vossa necessidade interna é soltar, é o desapego. Desapego de quê? De tudo aquilo que vos está a deixar negativo, de tudo aquilo que vos está a prender, a limitar, a colocar num estado de doença interna. Doença emocional ou doença até mental, porque vocês tinham a carta da esquizofrenia. Mostrem-me, por favor, que este desapego, soltar, gente, há algo que vocês têm uma necessidade interna de soltar. Já, yeah. Olha, soltar. Estão a ver aqui a carta que tem aqui, o turn in, é quase como se fosse o mudar a percepção, o mudar o reflexo, o mudar a perspectiva. Porque aqui é como se houvesse muita acusação. Vocês estão a ver aqui muita acusação. Eu já disse que este reflexo, esta dualidade,
é vossa, mas também pode ter sido trazida por outras pessoas ao longo da vossa jornada, que se foi agravando. Vocês têm que se manter próprios na vossa essência. É como não permitir soltar, não permitir a acusação, as falsas palavras, as palavras às vezes duras que a gente ouve durante a nossa jornada, que nos fazem realmente às vezes sentir que aquela palavra foi mal lançada, é um bloqueio na nossa vida. Não permitam que as atitudes, as palavras, as ações dos outros vos limite. Vos limite. Desligar. Desligar, ok? Desligar das vozes negativas e começar a ligar as vozes positivas dentro de vocês. Para voltarem a equilibrar o vosso lado emocional. E há a força, estão a ver? Para vocês começarem a equilibrar o vosso lado emocional. Porque fala da força interior. Esta carta é a força interior. E esta força interior é realmente quando vocês desligarem de tudo o que está a ser negativo na vossa mente, no vosso interior, e começarem a ligar o interruptor na vossa força interior, na vossa bravura, na vossa coragem, na vossa compaixão com vocês próprios e o foco em vocês próprios. Dominar as sombras. O leão representa as sombras. Dominar as sombras. A nível da vossa infância, vocês têm a carta da viagem. A nível da vossa infância, a viagem. Aqui pode-me falar duas questões muito específicas. Ou vocês, na vossa infância, tiveram a necessidade de fazer muitas deslocações, entendem? Muitas deslocações. Sabem aquele tipo de infância que a gente parece que está um tempo aqui, um tempo ali, um tempo acolá, e isto às vezes tem a ver com um dinamismo familiar, com a dinâmica familiar, como também pode falar em jornadas antigas, em vidas passadas, ok? Vamos ver o que é que vos querem dizer. Porque é que não se mostrassem muitas mudanças? A viagem, ela leva sempre a muitas mudanças, a novos conhecimentos, a zonas diferentes, à mudança constante, às vezes, da nossa zona do conforto. Nove de o lazing, Eu não sinto que a vossa infância tenha sido muito pesada, sinceramente, porque as viagens e o lazer, que às vezes se torna um pouco de ócio, eu não sinto que a vossa infância seja o maior problema no vosso momento atual, não. Porque, como eu digo, pode ter havido aqui muitas mudanças, sim, ou deslocações na vossa infância, mas eu não sinto, sinceramente, eu não sinto que sejam algo que vos tenha traumatizado ou algo que vos tenha trazido um impacto negativo a vocês. Olha, eu não disse, eu não sinto que vocês tenham tido um impacto negativo na vossa infância. Não. Para a maioria de vocês, não há uma carga, digamos assim, uma carga pesada da vossa infância no vosso momento atual. Não. O vosso maior problema teve a ver com a jornada que vocês fizeram, possivelmente a partir da vossa adolescência. Ok? Da vossa adolescência. A nível do vosso método, vocês têm os sinais. Os sinais, eles falam muito a nível de tudo aquilo que nós consideramos um sinal ou nos apercebemos como um sinal, ok? Que pode ter a ver com a intuição, pode ter a ver com este tipo de vídeos, pode ter a ver às vezes com livros que a gente lê, músicas que a gente escuta. É como se vocês estivessem muito, muito atentos a qualquer pequeno sinal que surja na vossa vida. Como se estivessem a utilizar talvez mais a vossa intuição. Mesmo não estando confiantes muito em vocês,
É como se vocês ainda tentassem confiar naquilo que vocês não conseguem ver de forma a trazer algum tipo de libertação, direcionamento. É como se vocês procurassem direcionamento. Ok? Foi o rebelde, para conseguirem-se realmente libertar. Vocês procuram sinais, procuram direcionamento para se conseguir libertar. Olha, e um direcionamento que eu vos falei é o tal papel no espelho. Voltar a confiar em vocês. Olha, 10 de copas. Gente, vocês se fizerem, e isto é o sinal que vocês se calhar necessitavam escutar. Escrevam e falo isto de puro coração, e quando eu insisto muito numa situação, é a espiritualidade realmente a deixar frisado o que eles vos querem dizer. Olhem-se ao espelho, sim, mas coloquem no espelho, ou nos sítios onde vocês passam e se olham ao espelho, coloquem frases positivas sobre vocês mesmos. Para que vocês voltem a encontrar a força interior, a coragem, a compaixão por vocês mesmos, o foco por vocês mesmos, o amor próprio por vocês mesmos, e vocês vão encontrar a vossa felicidade, vão se libertar e vão encontrar a vossa felicidade, a vossa estabilidade. Ok? A nível do caminho de crescimento, o vosso caminho de crescimento. O respeito, gente, você não, a sério. E eu, por isso é que eu digo, eu quando friso muito uma imagem, porque eles mostram uma imagem, quando eles me mostram muitas vezes a mesma imagem, a mensagem para mim é clara, é precisa. Vocês têm a carta do respeito, a carta do amor próprio, ok? A carta da dualidade, do desapego. Isto só vocês encontrarão o respeito vindo do outro. Quando vocês se autorrespeitarem, vocês necessitam, é o vosso caminho de crescimento. Vocês necessitam de crescer e permitir crescer o respeito por vocês, para que os outros também tragam esta energia de respeito para com vocês. A aceitação, porque aqui são duas pessoas muito diferentes. Estão a ver? Um é tipo um punk e o outro é uma pessoa tipo um. Mais clássico. Há que aceitar, e há que permitir a nossa diferença, ok? Nós somos todos diferentes e as pessoas têm que respeitar as nossas diferenças, assim como nós respeitamos a diferença do outro. Ponto. Isso trará abundância na vossa vida, a nível de relacionamentos, a nível de bem-estar, a nível de felicidade. Que mais, por favor? E traz, liberta-vos do aborrecimento, porque vocês têm o paz de baixo invertido. É como se vocês, trazendo esta abundância de respeito, vocês libertam-se realmente de uma energia baixa, de um pessimismo, e eu já vos tinha dito aqui, de uma energia baixa, de um pessimismo, de um aborrecimento. E de um certo cinismo existente com vocês próprios. A nível dos relacionamentos, vocês têm a plenitude da mente, o aqui e o agora. Vocês têm que viver realmente os relacionamentos no aqui e no agora, não no passado e nem no futuro. É aqui e no agora, mas aqui e o agora saudável. Renascimento, renascimento, o tal trazer uma mente diferente, ideias diferentes, porque vocês alterando a forma como se veem a vocês próprios, vocês automaticamente vão fazer com que os outros comecem a agir também de forma diferente para com vocês. Porque se a gente não aceita o desrespeito do outro, o outro começa a aceitar o nosso limite. Começa-nos a respeitar. E os relacionamentos têm a ver com qualquer tipo de relacionamento, ok?
Há realmente a necessidade de renascer, de começar do zero a nível dos relacionamentos, aqui e agora, no momento presente. Momento presente, a nível de relacionamentos, vocês têm que começar do zero, com um renascimento, mas um renascimento de mente positiva, para conquistar o 4 de bastos, gente. Para conquistar realmente relacionamentos saudáveis, relacionamentos equilibrados, relacionamentos estáveis, relacionamentos que realmente acrescentam algo à vossa vida positivo. Ok? Linda a vossa energia. Apesar de vocês estarem num momento um bocadinho sombrio, vocês conseguindo trabalhar este momento sombrio, vocês conseguem realmente alcançar os vossos objetivos. A nível do resultado interno, a proteção. Claro, só podia ser a proteção. Porquê? Porque vocês, mudando a vossa perspectiva sobre vocês próprios, vocês têm uma capacidade muito maior de se protegerem. E isto é o vosso resultado interno, um resultado positivo, a força, a proteção, o protegerem-se, o saberem defenderem-se, o saberem dizer aquilo que o outro pensa de mim, fala de mim, age contra mim, não sou eu. Isso não vos define. Isso não vos define. Mudança, isso não vos define. Diferença, mudança, ciclo novo. Mudança positiva. E sair do estado ermita. Ok? Sair da solidão, não é da solitude, é sair da solidão, sair da isolação, é quase como se mostrasse um encontrar o caminho. Porque aqui é quando vocês estão perdidos no vosso caminho, entendem? E é como se esta proteção, esta mudança realmente vos trouxesse, vos tirasse da solidão, vos tirasse do isolamento, vos traga ao caminho correto, ok? Ao caminho correto, à sabedoria. É como se vos mostrasse realmente a luz no fundo do túnel. Esta mudança, este lado protetor. A nível do resultado externo, é o lado de fora. Pedir ajuda. Pedir ajuda, às vezes o lado externo, como resultado positivo, é juntar-se a pessoas que pensam da mesma forma que vocês. Juntarem-se a pessoas que vos compreendem. Que muitas das vezes a gente está com pessoas que a gente fala e outra pessoa parece que não entende nada daquilo que a gente fala. Procurar pessoas que vos entendam. Porque quando nós estamos com pessoas que entendem a nossa língua, que entendem aquilo que a gente quer dizer, que às vezes a nossa língua não é dialetos diferentes, é compreender realmente aquilo, a nossa ideia, a nossa comunicação, pode-vos trazer uma grande ajuda. E esta pode ser o resultado externo. O pedir ajuda externa para entender estas projeções. Estão a ver projeções? A projeção é exatamente a imagem do espelho. Que é aquilo que nós projetamos de nós próprios ou que os outros fazem com que a gente projete de nós. Por isso vocês podem ter que pedir ajuda a nível de resultado externo. O resultado externo às vezes pode ser falar com alguém, encontrar grupos que realmente vos entendam, que tenham os mesmos ideais, que tenham a mesma mente. Um grupo onde vocês sintam realmente que fazem parte, um grupo que vocês sintam pertença e não a diferença. Mostra-me que mais, por favor. 4 de espadas para vocês realmente trazerem a cura. Há um período realmente que vocês têm aqui de meditação, de descanso.
mas que traz realmente a cura, a recuperação e aquele primeiro, o respirar, às vezes aquele primeiro respirar de alívio sobre a situação. Meus queridos, minhas queridas, esta é a vossa mensagem. Enquadrem a vocês, à vossa situação, ao vosso momento. Se sentirem que a mensagem não é para vocês, como eu digo sempre, soltem-na ao universo. Muito obrigado, fiquem bem, até à próxima. Obrigada.